hoje, com nossos aliados, embarcamos em uma operação de importância incomparável para estabelecer uma cabeça de praia na Normandia e reverter a propagação da agressão alemã que aterrorizou a Europa nos últimos 4 anos. Nós somos tudo o que separa o mundo da escuridão. Isso é muito mais que uma chance de sermos heróis do nosso próprio tempo. Se vencermos, o nosso triunfo será gravado nos corações e mentes de um mundo grato por incontáveis gerações. Estou falando de glória, cavalheiros. História verdadeira. O Coronel Davis sabe dar um discurso e tanto. A conversa de motivação dele me lembrou daquela que o técnico Johnson deu no nosso jogo de ação de graças contra Austin. Você deve se lembrar que perdemos aquele jogo por 42 pontos. O Tenente Turner está sempre de olho no Pearson. Vive mantendo ele a correia curta. Mas se o Pearson escapulir, o prejuízo é de todos. Paul, queria ser como você desde que aprendi a segurar um fuzil. Sempre foi difícil me sair melhor do que você. Mas não vou deixar de tentar. Vamos voltar. Você ouviu! Na estrada, agora! Avançando! Pega a munição, Daniels! Preciso de mais munição, senhor! Estão mais lentos que água parada! Temos que eliminar aquele canhão! Estão mais lentos que água parada. Ao chegarmos na fazenda, estejam prontos para atacar. Andem mais rápido! Estão bombardeando aquela praia! Acertem a metralhadora! Ao chegarmos na fazenda, estejam prontos para atacar! Andem mais rápido! Estão bombardeando aquela praia! Arremessando granada!
Alguém na metralhadora! Estão vindo pra cá! Arremessando granada de fumaça! Lançando fumaça! Jogando uma granada de fumaça! Tenho munição pra você, soldado! Atenção, Daniels! Nosso pessoal tá chegando! Eles estão dispersando! Conseguimos! Ok, rapazes. Demos uma surra neles. Limpo! Destrua o canhão! Certo! Daniels, termita! Cuidado, explosão! Bom trabalho, Daniels. Ok, rapazes, venham comigo para o ponto de agrupamento. Vamos lá!
Pearson! Preciso do relatório de baixa! Perdemos muitos! Mas nós tomamos a praia. Por um preço bem alto! Daniels. Cara, achei que tinha visto de tudo. Ele vai ficar bem? Sim. Remendaram ele bem. Devíamos ter ficado no barco. Agora ele diz. Ei, o que você fez lá? Te devo uma. Estamos quites. Vamos chegar lá. Até o final? Até o fim. Cabeça de praia protegida! Acamparemos na segunda sebe depois do cume. Bem-vindo ao Bloody First. Tá bem longe do Texas, caipira. Ninguém podia ter se preparado para isso. Mas você agiu quando necessário. Obrigado, senhor. Você vai ficar bem, filho. Obrigado. Sim, senhor. Claro que sim. Não sei quem diabos decidiu que essa era a melhor forma de retomar a Europa. Mas uma coisa eu garanto, seja lá quem foi, não estava na praia com a gente. Já são 7 semanas desde o dia D. Para sair da Normandia, estamos avançando para o interior para obter Marigny. É assim que vamos controlar as rodovias e preparar o caminho pela França até Paris. A liberação já vai chegar. Eu e os rapazes, eu diria que a gente está se saindo bem. Não bom o bastante para o Pearson, mas nada é. Talvez eu volte para casa até o Natal com umas medalhas no peito. Mas antes, temos que tomar Marigny. Schmeling contra Lamotta? Schmeling teria nocauteado Lamotta. Sem chance. Schmeling é nazista. Atiraria nele sem pensar. Transformaram ele no garoto propaganda. Aquele cara não teve escolha. Todos nós temos escolha. Sabia. Nietzsche disse que só há fotos... Isso é falatório demais. Tá. E Lewis versus Sugar Ray Robinson? Se for o Lewis de 1938, Robinson ganha fácil. Hey! Olha quem voltou querendo mais. Achei que ia voltar só na semana que vem. Não depois que soube que um bando de filhos da puta estava prestes a tomar Marigny. Bom, a estratégia tá funcionando. Nesse ritmo, vamos estar em casa no Natal. Não fica parado aí, vamos dar uma olhada. Está bem. Nada mal, né? Já vi pior. É bom ter você de volta, soldado. É bom estar de volta, senhor. Está bem, rapazes. Temos uma oportunidade única aqui. Essa é a nossa chance de sair da Normandia. Não vai ser fácil. As sebes são bem defendidas e tem relatos de tanques alemães na área. Mas se conseguirmos defender e manter Marigny, teremos as estradas. E se Zussmann pode levar uma facada na barriga e voltar para o fronte, gosto mais das nossas chances. Sempre aposte em um vencedor, senhor. Para Turner, nos protegendo em seu chamado nobre. Vamos indo. A guerra tem um péssimo hábito de ficar no caminho. Temos apoio de tanques blindados. Não temos, não. Eu tô dizendo, é o suficiente. E eu tô dizendo que ficaremos como patinhos. Narizes e bundas e tudo mais. Vamos lá! Esse é meu último. Pede pro Johnson. Foda-se. Tô tentando parar mesmo. Boa sorte com isso. Avançar! Sei, mas...
mas é só o que eu tenho. Passa pra cá. Não tinha decidido o que era. Isso pode terminar em algumas semanas. Céus, assim espero. Eu quero voltar pra minha mulher. Vai voltar, eu sei. Agora você tá azarando. Vamos lá. Vem aqui. Estamos avançando. Vamos. O que aconteceu com o Sargento Percy? Só que ele foi morto. É, ele estava tentando se render e os filhos da puta espalharam ele. Vamos! Travam mais cedo. Eu quase não consegui atender. Ei, ei, passa essa graxa aqui. Essa graxa de cabelo era muito boa. Vou aqui! Tanques estão na área! Daniels, vamos! Sabe onde nós vamos depois disso? Era meu melhor amigo. Vem aqui! Lutei ao lado dele desde a África do Norte. A gente nunca se acostuma. Só não sente nada. Tanques estão na área! Vamos! Viu o capacete dele? Eu vi, sorte que ele tava usando. Tô aqui! Vamos lá! Vamos! Ei! Sabe que um ferimento desses leva 8 semanas pra sarar. Tô pronto, sargento. Tem minha palavra. Ah, a sua palavra, né? Não significa nada pra mim. Então você tá bem, é? Tô bem e excelente, senhor.
Você tem culhões, soldado. Só não quero vê-los. Tanques rodando! Aguentem firme. A coisa vai complicar. Cadê a novidade? Acho que o Pearson gosta de ti. Como o leão gosta de carne. Vamos, vamos! Parece que você tá aguentando bem. E você? Não podia deixar ficarem com toda a diversão. A diversão não é permitida com o Pearson. Sabe por que ele tá sempre no seu pé? Passagem de Kesserin. Perdi meus melhores amigos lá. Ele recebeu um artigo 15, rebaixamento. Ele tinha que ser o bonzão e seus homens pagaram o preço. A missão tava fodida, massacre. Nazistas não perdoaram. Só sobrevivemos porque não tinham tempo pra fechar a saída do Ocidente. Quase perdi tudo graças àquele filho da puta. E Turner ainda não superou isso. Aliás, foi ele quem reportou seus atos. Mas Pearson acha que se fizer de vocês um pelotão modelo, vão limpar isso. É a gente que tá limpando. Agora tá entendendo. Por isso que ele nunca vai desistir. Ele mataria pra removerem aquilo. Ei, sabe pelo que eu mataria? Um rango decente. Você acabou de comer. Merda numa telha não conta. Ei, que tal um churrasco, hein? Eles nunca tiveram chance. Acho que é um não pro caixão aberto. Ei, é o filho de alguém. Bem, é um chucrute. Daniels tem razão. Nem todos são maus. Eles nos deram Kepler, Mozart... Certo. Marlene Dietrich. Eu, assim que eu gosto. E não esqueça das invenções. Tem a máquina de impressão, microscópio eletrônico... Chucrutes. Vocês estão me matando. Vocês ouviram isso? E está vindo pra cá. Stukas é caminho! Merda! Merda! Liberem os tanques! Vamos dar a volta, andando! Vamos lá! Alemã. Comigo! Uhum. Vai, vai, vai! Temos que proteger nossos Shermans. Aquilo é disparo de arma antiaérea. Vamos capturar uma delas para derrubar aqueles Stukas. Movimentação inimiga! Armas do celeiro! Merda! A todos na parte oeste! Temos que atingir as metralhadoras! Chegamos chegando pelo Nordeste! Inimiga! Toma isso, seu chucrute! Nós não saímos!
granada! Cantaria inimiga! Contato a maior! Avançou! Avancem pro celeiro! Avançando! Na mosca! Sobe fogo pesado! Alemão se mexendo! Tentando mudar de posição. Uma ajuda seria bom. Aqui está. Para a esquerda. Para a direita. Estou saindo da cobertura. Pronto, soldado! Rex! Sem munição! Recarregando! Frente! Preciso de mais munição, tenente! Aqui, soldado! Acompanhe! Todos atentos! Sem demorar! Separem-se! Atrás dele!
Vamos, eles estão fugindo! Avance adiante! Estão chegando do leste! Jogando granada! Infantaria inimiga! Granada de vara! Tomem distância! Foi eliminado! Ele está saindo da cobertura! Estão vindo pra cima! Alemão se mexendo! Estão tentando partir! Agora! Estão chegando pelo nordeste! Alvos às 5 horas! Estão saindo da cobertura! Germânico! Sem balas! Recarregando! Foi eliminado! Contato às 12 horas! Infantaria alemã! Granada de vara! Tomem distância! Tira a vara! Preparar fuzis, tropas inimigas. Avançar. Vamos seguir em fila. Avançando! Avançando! Alemães em frente! Não se amontoem! Olha a arma antiaérea! Estamos chegando perto! Os Stukas estão destruindo nossos tanques! Os blindados precisam da gente! Vamos tomar a antiaérea atrás daquelas árvores! Da arma antiaérea! Vamos eliminar esses chucrutes e ajudar nossos tanques! Lançando granada! Jogando granada! Sem balas! Recarregando! Senhor, pronto pra munição! Tô aqui! Aqui está! Aqueles bombardeiros estão acabando com os tanques! Vocês têm que derrubar eles! Lá vem eles!
Às 4 horas! O cara no rádio tá meio irritado. Os chucrutes não sabem o que está acontecendo. Mais vindo! A 1 hora! Os tanques estão com a metade do peito! Acerta aquele que caiu! Está caindo! Estão nos atacando! Estucas atacando no topo do chão! Em frente! Esse é o seu melhor? Ainda não! Às 5 horas! Fiquem ligados! Ainda não! Há 5 horas! Está caindo! Lá em cima! Tem muitos deles! Fiquem ligados! 1 hora, algo! Acerta eles! Ainda não! Às 2 horas! Muitos deles! Fiquem ligados! 1 hora, alto! Acerta eles, Sérgio! Ainda não! Às 2 horas! Fiquem ligados! Ainda não! Às 2 horas! Ótimo! Continue atirando! 10 horas! Alto! Tem muitos deles! Fiquem ligados! Acima! Acerta eles, velho! Isso é tudo! Bom trabalho, Daniels! Ei, é o Pérez! Ei, Pérez! Tudo bem? Pegaram meu amigo Mills na emboscada. Mas revidamos com tudo! O restante está na trincheira mais à frente com as antiaéreas. Temos que limpar elas! Certo, Pearson! Leva uma equipe de ataque pelo pomar e acha uma posição de observação. Depois de você amansar as PECs, lidera o ataque principal com o Pérez. Sim, senhor! Daniel, Usman, estão comigo. Vamos! Daniel, se apresse e vai pra estrada! Pérez disse PEC 38? Que diabos é isso? Artilharia alemã. Destruidor de tanques.
Você não leu as informações? O que a gente deveria fazer contra destruidor de tanques? Eu tava me perguntando isso. É um dos nossos. P-47. Droga. Queria ter chegado na arma antiaérea antes. Não pode se culpar. São civis. Isso é um crime de guerra. Corta essa, estudado. A gente está combatendo nazistas. Temos um ponto de vantagem. Pega os seus binóculos! Natal Pérez e seus rapazes estão indo direto pro inferno. Vamos massacrar os operadores das PECs. Pessoal, abri fogo! Avistei duas PECs. Daniels, elimina aquelas equipes. Pega esse fuzil de... Não, Daniel! Aquela PEC 38 está aqui, equipe da primeira PEC morreu! Agora a outra! Aquela PEC 38 tem um inimigo localizado! As duas equipes foram eliminadas! Nossos tanques estão avançando! Vamos eliminar o resto dos chucrutes das trincheiras! Cuidado! Tanques aliados passando pelas trincheiras! Outra posição inimiga, logo depois da SEB. Em linha, atrás dos tanques! Todo mundo lá atrás! Atrás! Fiquem atrás dos tanques! Fiquem atrás dos tanques!
Daniels, atrás do tanque! Daniels, acha um tanque e fica atrás dele! Vamos usar esses rinocerontes! Todos os tanques, avançar! Tropas inimigas! MG-42! Fica atrás dos tanques! Use os tanques como cobertura! Temos chucrutes fugindo das trincheiras! Jogando granada! Atirador! Atirem no ninho de MG-42, lado direito! Fogo! Fica com os tanques! Limpo! Cessar fogo! Avancem adiante! Mais alemães atrás do morro! Tarde demais! Contato! Acertou! Direita! Simulação! Recarregando! Estão recuando! Vem em frente! Os alemães estão recuando! Estão correndo! É isso mesmo, alemães! Estamos chegando! Continuem indo! Sigam avançando! Tropas inimigas! Ele está morto! Inimigo chegando! Quando as PEC-38 forem eliminadas! Vão pro alto e eliminem as equipes com PEC-38! Tanques, se preparem! Vem pra cá, Daniels! Vamos para o celeiro! O blindado não consegue avançar! Vamos eliminar os PECs! Fica forte!
Indica eles, sargento! Estão chegando pelo nordeste! Vem em frente! Estão chegando pelo sul! Direita! Alemanha! Granada! Lançando fumaça! Atacando fumaça! Pega um fuzil com mira e derruba aquelas armas! Avistei 3 packs, Daniels! Mirem nas caixas de munição! Mirem nas caixas de munição, Daniels! Aquelas caixas! Acerte as caixas de munição, Daniels!